7:16, fique atento ao horário para não perder o seu compromisso do dia. E há mais de 30 anos, o terminal da Constantino Neri, em Manaus, não passa por uma grande reforma. Ontem, uma comitiva da prefeitura visitou o local e chegou a prometer melhorias, mas não definiu prazos nem custos da obra. Sujeira, muita sujeira. Só de a gente olhar para o chão já vê. Eu maltrato, até as barracas de comida poderiam estar limpas, pintadas. As próprias pessoas que utilizam, que vendem, não cuidam. O usuário não cuida, o governo não cuida. E não é só lixo. Buracos na pista, ligações clandestinas de energia e grades danificadas. O Terminal 1, na Avenida Constantino Neri, está em situação precária. A luz não clareia mais, com tanta casa de telha de aranha. Tem que dar uma limpeza nisso aqui, né? Botar uma iluminação mais forte aqui também. E pôr vigia aqui também, mano. Porque tem muito ladrão, a gente não pode guardar mercadoria que é roubada. O terminal foi construído em 1984 e desde lá não recebeu nenhuma grande reforma. Sem contar com a falta de segurança. Assaltos por aqui são constantes. Muito. Agora até que amenizou mais, né? Mas já teve bastante, bastante que a gente... Pensava que estava em outro lugar, em outro mundo, entendeu? Que eu nunca tinha visto na minha vida. Para falar sobre a situação do Terminal 1, uma comitiva da Prefeitura de Manaus se reuniu nesta terça-feira, mas não garantiu nem prazo e nem custos dessa obra. Na quinta-feira vai ter uma reunião conjunta com todos os órgãos envolvidos, Manaus Trans, Seminf, o Sinetran, para a gente fazer um planejamento, né? Uma gestão, uma gestão estratégica para reforma, das instalações, né, do terminal, para atender às demandas da população que utiliza o transporte urbano. Aliás, o Terminal 6, promessa de 2014, também não deve sair do papel. Ele seria construído perto da barreira, no final da Torquato Tapajós, e melhoraria a situação de quem vive nas zonas norte e oeste da cidade. Tudo por conta de uma outra promessa, mais antiga ainda, que nunca saiu do papel, o BRT. Mas a população não acredita mais que essa solução um dia chegue. A gente não vê eles fazendo nada. O projeto era bonito, parecia que ia favorecer muito, ia facilitar muito, principalmente quem mora para lá, né? Para a Cidade Nova, para aquela área. Mas a gente não vê nada, né? Então, não tem como. Acredita que um dia ainda sai esse BRT? Acho que ainda não. A gente não deve mais confiar porque eles prometem e não cumprem. Como medida imediata, a Superintendência Municipal de Transportes Urbanos informou que vai retirar alguns abrigos. E com a ajuda dos bombeiros, a Secretaria Municipal de Limpeza Pública promete fazer uma limpeza geral no terminal. E é para lá que a gente vai agora, nesse exato momento, com as nossas imagens feitas pelo nosso drone. O Alex Gomes está lá na área do terminal da Constantino Neri. E o fluxo agora é tranquilo, né, de passageiros. Mas a gente foi verificar se essa limpeza, se esse trabalho que a prefeitura anunciou que iniciaria hoje, começou. Até agora, por onde a gente passou aí nessa área do T1, não tem nada de trabalho iniciado pela Prefeitura, nem pela Secretaria Municipal de Limpeza Pública, nem pela SMTU ou nenhum outro órgão de ordenamento urbano que diz que vai tirar agora algumas barracas, algumas coisas dessa região. O terminal continua como antes. A gente vê ali uma camada de asfalto, aparentemente nova, né? Mas é aquele serviço bem paliativo. Tapa o buraco aqui de uma forma qualquer, no outro dia o buraco abre de novo. Inclusive, muitas pessoas que usam transporte coletivo aí reclamam que em dias de chuva acabam sendo afetadas diretamente, né? O ônibus passa do lado e ainda suja quem está esperando pelo transporte coletivo, né? E esse anúncio de desativação já é antigo, de reforma já é antigo, gerou uma instabilidade, as pessoas estavam preocupadas, onde eu vou pegar meu ônibus que faz conexão no T1, principalmente as pessoas que moram ali em Aparecida, Santo Antônio, Compensa, essas pessoas estavam bastante preocupadas, moradores também do bairro da Glória, mas até agora nada aconteceu. Continuamos com mais do mesmo. E o Centro de Valorização da Vida está oferecendo cursos gratuitos de apoio emocional para capacitar voluntários que queiram participar do projeto aqui no Amazonas. Sobre esse assunto, eu converso agora ao vivo com a Amanda Morim. Olá, Amanda. Como os interessados podem se inscrever? Olha só, Adriane, os interessados, eles precisam entrar em contato com o centro através do e-mail cvv.com.br
centro.manaus@gmail.com ou através do telefone 8108-3629. O Centro de Valorização da Vida, ele não especificou a quantidade de pessoas, porém, esses candidatos, eles vão atuar numa nova unidade que será inaugurada na capital amazonense ainda este ano. Esse candidato, ele vai passar por uma espécie de triagem, por uma reciclagem, que vai ocorrer no feriado de carnaval, viu? São duas semanas de curso, viu, Adriane? Esse candidato, no final, ainda vai receber ainda um certificado. Ele vai trabalhar com pessoas que estão sofrendo com problemas emocionais, com depressão. Lá ele vai aprender os principais pontos de como ele deve tratar pessoas que desejam tirar a sua vida. É importante enfatizar que o Centro de Valorização da Vida trabalha com serviços gratuitos de apoio e também de prevenção do suicídio. Justamente para aquele paciente que quer tirar a sua vida, que está passando por problemas emocionais, como o fim de um casamento, o fim de um namoro, ou também até a sua vida financeira. Ou seja, qualquer pessoa que esteja passando por isso pode entrar em contato com o Censo, viu, através do telefone 8108-3629. Você pode marcar um horário que é disponível para essas pessoas de forma gratuita, tanto pela tarde quanto pela manhã, viu? Ou seja, você pode entrar em contato se você está passando por isso. O centro, ele explica que o suicídio não é uma alternativa, ao contrário, é um problema que acaba sendo gerado para a própria família. Essas pessoas, Adriane, muitas das vezes que estão passando por isso, não conseguem desabafar com pessoas mais próximas, ou seja, o centro é para isso, justamente para auxiliar. E tudo que acontece lá fica sob total sigilo, viu? Ok, Amanda, muito obrigada pelas informações. E agora nós vamos ao nosso momento Beleza e Bem-Estar com a doutora Janaína Libório. Ótimo dia. Oi, gente. Bom dia. Hoje no nosso momento Beleza e Bem-Estar, eu quero falar com você sobre o tratamento que está sendo queridinho entre os famosos e entre todas as pessoas que se preocupam em cuidar do seu corpo. É a criofrequência. Isso mesmo, gente. Esse tratamento tem feito sucesso no sul e no sudeste do país, e aqui em Manaus agora está começando a ganhar forças também. Tem resultados excelentes na redução de gordura, modelagem do corpo, do rosto, tratamento da celulite, da flacidez. Quem faz criofrequência se apaixona pelos resultados que consegue obter. O equipamento de criofrequência é um equipamento de radiofrequência, de altíssima tecnologia e que estimula a produção de colágeno, elastina da pele, melhorando em muito o seu aspecto e sem desconforto nenhum para o paciente. Em geral, você vai precisar de 10 sessões, de 4 a 10 sessões, alcançando o resultado esperado também de acordo com a sua queixa estética, aquela queixa que você queira tratar. As sessões, elas podem ser realizadas semanalmente ou uma vez a cada 15 dias. A Auriculoflora Manaus, ela possui o tratamento com criofrequência, você pode encontrar esse tratamento estético conosco lá na clínica e você pode estar agendando a sua consulta estética ainda hoje conosco. Venha fazer criofrequência, a nossa equipe Auriculoflora estará, terá maior prazer em receber você e cuidar da sua beleza e da sua saúde. Nós estamos esperando você. Os nossos telefones estão aparecendo aqui na tela, o nosso endereço também. E você pode estar entrando em contato através do meu Instagram, @doutorajanainalibório, ou o Instagram da Auriculoflora, @oligofloramanaus. Até semana que vem com mais dicas no nosso momento Beleza e Bem-Estar comigo, doutora Janaína Libório. Tchau, tchau. E a Fundação de Medicina Tropical começa a disponibilizar hoje o tratamento de prevenção ao vírus HIV para pessoas que estão mais expostas à infecção. Quem tem os detalhes sobre esse assunto é a Thea Morel, com quem eu volto a conversar agora ao vivo. Thea, quais são os pré-requisitos para ter acesso a esse tratamento? Olha só, Adriane, esse medicamento, né, o tratamento PrEP, como ele comumente é chamado, ele está disponível principalmente para aquelas pessoas que têm mais predisposição ao vírus, que têm um comportamento de risco ou que têm contato com o risco mais frequente. Por exemplo, um casal em que uma das pessoas tem o vírus HIV, ele tem outras maneiras de se prevenir contra o vírus, mas esse medicamento, o tratamento PrEP, ele é um tratamento que garante aí uma barreira
a mais, uma barreira de pelo menos mais 90% contra as possibilidades de se contrair o vírus HIV. A gente tem aí a Fundação de Medicina Tropical que já está disponibilizando esse tratamento. Esse medicamento ele já foi entregue pelo Ministério da Saúde aqui e eles estão fazendo o cadastro das pessoas que estão disponíveis e que têm possibilidade de receber o tratamento PrEP. A profilaxia pré-exposição, como ela é chamada, ela é uma combinação de dois antirretrovirais, o tenofovir e o entrimicitabina. Então, junto com esses dois medicamentos, junto com esses dois remédios combinados, né, a pessoa que faz esse tratamento, se ele não tiver contato com o vírus anterior, ele tem uma condição maior de, fazendo esse tratamento continuamente, né, não adquirir o vírus da AIDS, o vírus HIV, como comumente é chamado. No caso dos parceiros masculinos, por exemplo, você vem aqui, você recebe o tratamento, você recebe o medicamento e toma em casa. É preciso esperar pelo menos 7 dias para que esse tratamento realmente adquira a efetividade a que ele se propõe, né? No caso dos casais heterossexuais, né, homens e mulheres, a gente tem aí uma espera de até 20 dias para que o tratamento alcance o seu efeito total, o seu efeito expressivo, assim como é esperado pelo Ministério da Saúde. Agora, a Fundação de Medicina Tropical também faz um alerta que, independente do tratamento PrEP, ele serve apenas para complementar, né, aquelas pessoas que realmente têm ali contato com parceiros que têm o vírus do HIV ou que têm contato com muitas pessoas, com muitos parceiros sexuais, né? A Fundação de Medicina Tropical faz questão de alertar que a camisinha, o preservativo, ainda é a melhor maneira de prevenção. É uma barreira real contra o vírus HIV, né? O PrEP, o tratamento da pré-exposição, ele serve apenas para complementar, para melhorar a condição de segurança dessas pessoas, né? E para fazer com que esses parceiros tenham uma vida sexual melhor. A Fundação de Medicina Tropical, inclusive, não informou, quando eles colocam esses pré-requisitos, Adriane, se o tratamento também vai está disponível para as pessoas que fazem transfusões de sangue contínuas. Nesse caso, é preciso mesmo vir aqui até a Fundação de Medicina Tropical para poder se informar melhor e saber se você também pode receber os antirretrovirais para reduzir aí cada vez mais o risco de se contrair o HIV. Obrigada, Thea, pelas informações. Agora são 7 horas e 28 minutos. Se você começou a acompanhar o Manhã no Ar nesse momento, nós preparamos um resumo das principais notícias até aqui. Confira. Uma família foi presa suspeita de tráfico de drogas em Manaus. Com eles, a polícia apreendeu mais de 1.000 trouxinhas de cocaína que estavam enterradas no quintal da casa deles. Além disso, foi encontrado um revólver e dinheiro. Os 4 irmãos lideravam uma boca de fumo e comercializavam entorpecentes em uma área considerada vermelha. Foragido do massacre de 2017 no Compage foi recapturado. No momento da prisão, ele estava com uma adolescente de 17 anos, que, de acordo com a polícia, é esposa do suspeito. Além disso, os policiais também apreenderam drogas e um uniforme do CIOPES, Centro Integrado de Operações de Segurança. Comitiva da Prefeitura de Manaus visita o terminal da Constantino Neri. Eles prometeram melhorias, mas não definiram prazos para a entrega da obra nem citaram valores. O T1, como é mais conhecido, não recebe uma reforma desde 1984. Problemas como lixo e insegurança são constantes. A SMTU afirmou que vai retirar alguns abrigos e fazer uma limpeza no local. Em Manaus, mais de 1.000 condutores tiveram a carteira de habilitação suspensa em 2017, segundo dados do DETRAN. A principal causa ainda é a embriaguez ao volante, seguida de motociclistas que pilotam sem capacete. Além disso, mais de 260 pessoas morreram no trânsito no ano passado. E em Parintins, quem quiser consultar a situação do CPF e saber se está com pendências em seu nome, pode ir até o barco do Serasa. A embarcação faz parte de um projeto do órgão. A embarcação faz parte do projeto itinerante do Serasa. O barco percorre, desde o ano passado, a região norte do país, ajudando a população no acesso a serviços gratuitos de educação financeira. A população é convidada para verificar a situação do seu nome. Então pode consultar o seu CPF gratuitamente, saber se tem alguma pendência no nome ou não, o seu score de crédito, que é aquela pontuação muito utilizada em financiamentos, né, entre outros serviços. Em Parintins,
O atendimento começou na terça-feira e segue até sexta, dia 19. Por aqui, muita gente preferiu não perder tempo para aproveitar logo a oportunidade. Eu vim aqui justamente porque a gente procura preservar o nome da gente, né? E como a gente está com restrição, e graças a Deus eles chegaram aqui em boa hora, uma oportunidade legal para todo mundo procurar se organizar e ver o seu nome como é que está. Mas foi um atendimento muito bom, rápido, muito preciso, sabe? Muito legal mesmo. Para se ter uma ideia, são mais de 23 mil pessoas inadimplentes junto à Serasa em Parintins, quase um quarto da população do município. É um número alto para a cidade, por isso o barco está aqui para atender essa demanda e nós convidamos toda a população para gratuitamente conferir a situação do seu nome, né, e receber dicas da sua situação financeira, né. É necessário o CPF, um documento com foto apenas. Para saber se a dívida poderá ser negociada, o consumidor também tem a possibilidade de consultar no site do Serasa Consumidor, serasaconsumidor.com.br, ou ligando para o número 0800-644-3030. O ano começou e tem muita gente otimista com a vida financeira. É o que mostra uma pesquisa realizada pelo SPC Serasa. Com um cenário econômico melhorando, quase metade da população pretende guardar um dinheirinho. A nossa equipe foi conversar com uma educadora financeira e traz agora algumas dicas de como conseguir poupar no quadro Na Ponta do Lápis. Janeiro costuma ser um mês caro. Tem IPTU, IPVA, material escolar, dívida do cartão de crédito. Mas, mesmo com tantos gastos, será que dá para começar o ano com boas expectativas? Com o cenário econômico melhorando, o brasileiro começa 2018 mais otimista. Foi o que revelou uma pesquisa feita pelo Serviço de Proteção ao Crédito e a Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas. Os dados mostram que 58% acreditam que a vida financeira vai melhorar. E as principais metas são sair do vermelho e poupar dinheiro. Segundo a pesquisa, conseguir juntar dinheiro é o desejo de 45% da população, enquanto 27% planejam quitar as dívidas. O levantamento ainda mostra que 26% pretendem evitar o uso do cartão de crédito. Para esta educadora financeira, a população está mais consciente da necessidade de poupar. Isso eu percebo claramente, que a população está mais consciente em como administrar o seu dinheiro. Diferente de anos atrás, que não tinha muito essa conscientização. Então, com a crise veio todo esse cuidado de você saber administrar melhor as suas finanças pessoais. Apesar de ser o desejo de muita gente, guardar dinheiro nem sempre é fácil, principalmente para quem está no vermelho. Mas a educadora aponta uma saída. Primeiro, faça uma movimentação financeira da sua vida. Saiba exatamente quais são os teus gastos e a tua receita. E para que você faça isso, você tem que ter o quê? As tuas metas muito bem definidas, que é a segunda dica. Uma terceira dica muito importante. Se você está endividado, não tente fazer empréstimo. Renegocie essa sua dívida. Uma outra dica é, se você não sabe usar cartão de crédito, elimine ele da sua vida. Poupar dinheiro é uma das metas da Simone para este ano. Aos 19 anos e fazendo um estágio, a jovem já tem consciência do quão importante é ter uma reserva financeira. Eu estou tentando, né, dividir meu dinheiro, comprar coisas necessárias, não estar gastando tanto com besteira, para poder a conta poupança ela ir para frente. Mas quando o assunto é guardar dinheiro, o que não faltam são dúvidas. Eu gostaria de saber se mesmo ainda estando assim na função de estagiária, se teria como poupar dinheiro, né? Como que eu poderia fazer isso? A educadora financeira responde. Bem, Simone, é possível sim. Primeiro de tudo, você tem que ter claramente definido quais são as tuas metas. Depois disso, eu te sugiro que você sente com a sua família e você converse com eles e exponha as suas metas e escute as metas que eles também têm. E aí vocês juntos façam diagnóstico de tudo que vocês gastam durante o mês.
E em cima disso, comece a traçar planos de ação. Exemplo, se você vai ao supermercado, leve uma lista. Se você passa ferro 2-3 vezes por semana, economize e faça isso apenas uma vez. E aí você vai conseguir ver visivelmente quanto que parte do seu salário você vai conseguir guardar. E não é só a Simone que tem dúvidas, não. Muita gente não sabe por onde começar na hora de poupar. Levamos a especialista a um shopping de Manaus para responder às perguntas da população. Como é que a gente consegue, qual é o primeiro passo para se pensar em guardar dinheiro? O primeiro passo? Primeiro passo é você sentar, pegar sua caderneta, uma agenda e dizer assim, quanto que eu gasto por mês? Liste todas as suas contas. Quanto que você recebe? Quando você faz essa comparação, 99% de que você não gasta aquilo que você colocou. E aí começa o trabalho de mudança de hábito. Independente de quanto e da forma escolhida para guardar dinheiro, o importante é começar agora e focar nos sonhos e objetivos. Se você não tiver metas muito bem descritas, você não consegue poupar. Porque o teu dinheiro, ele não tem uma razão de ser. A partir do momento que você sabe que rumo que você quer dar daqui a 5, 10, 15 anos, você tem consciência do que você precisa guardar e qual o destino desse dinheiro. Difícil encontrar esse rumo, né? A gente vai para o intervalo e volta daqui a pouquinho. Tem carnaval. Nossa equipe foi conferir o ensaio da Vitória Régia. E por lá é só alegria. Eu volto já.